personagem da Sônia, ele é realmente debilóide. Bom. E o que que foi? Aracy de Almeida, a primeira ou a segunda, Aracy de Almeida? É a segunda. Entendeu alguma coisa? Entendi, naturalmente. Já cala a boca. O cara foi meter a boca na botija e trocar o cano. Olha, eu estou entre a cruz e a caldeirinha. Eu vou ver se fico com a número 2. Granada, a número 1. Eu quase não entendo nada. Ah, muito bem. Aliás, vive melhor. E todo mundo quer mostrar que tá com a picardia em cima, só vota na mais safada. É verdade ou não é? É. E por isso eu vou votar naquela número 1. Faz muito bem. Você é do tempo do papai. Você é tradicionalista e o rock, gostou? Aracy de Almeida, por favor, pode pegar o microfone. E pode falar alguma coisa, porque você até agora não disse nada. Entrou muda e saiu calado. Aliás, a reclamação que você fez aqui comigo no palco, eu não vou atender a sua reclamação, tá bom? É porque não está no meu métier. Elas não são cantoras. Não. Não são, né, aquela coisa. Mas é duas coisas. E vou lhe dar uma informação. O tesoureiro mandou avisar. Meu bilhete azul está preparado. Avisar que todo o amendoim que você comer no programa, ele não paga mais, tá bom? Amendoim é por sua conta, O que, é hoje? Hoje é chocolate. Aracy de Almeida, quase das qual das duas? Eu vou te dizer, mas todas as duas são realmente maravilhosas, mas a número 1 é mais. Ou a número 1. Opinião, ou...